Eu quero falar com você. O que está naquele CD diz respeito também à senhora Zagil. Eu sei disso. Você e ela... Eu não tenho nada com a Peter. Eu não vou mais deixar você mentir para a Nilay. Você está me ouvindo? Você sabe que eu fui ao local da festa com o Belu hoje. Sim. Eu saí um pouco de perto do Belu para ele resolver as coisas. E quando voltei, vi a Mademoiselle conversando com ele. Ah. Peter. Recusai. Não tinha desistido de mim? Por que ainda está me machucando? Peter, chega. Não force mais a situação. Está tudo acabado. Então por que você me ligou de Riva? Você que ligou para mim. Só que eu não quis atender. Você sentiu falta de lá. Sentiu a minha falta e foi até lá. Você não conseguiu evitar e me telefonou. O que significa isso? De novo? Quem vive no passado é você. Lamento, eu também tenho provas. Olha, as minhas chamadas. Você me ligou primeiro, está aqui. Viu? Está provado. Ligaram para mim do mesmo número. Eu estava com os meus amigos. Depois fiquei no pub sozinho. Eu juro. Meu Deus do céu, alguém tramou uma armadilha contra nós. Por que não me disse que a Mademoiselle está contra nós? Não me contou porque com certeza fez alguma coisa errada, não foi? Eu não fiz nada de errado. A Mademoiselle é contra o nosso amor porque ela não confia em mim. E não posso acreditar que você também desconfia de mim. Se você me ama, tem que confiar. E por que foi pegar uma coisa do Messire? Eu soube que foi pegar uma coisa no cofre do banco e a Mademoiselle foi também. Já chega, Nilay. Se não confia em mim, não se case comigo. É o suficiente, cancele o casamento e acabou. Você chegou no meio de uma grande crise. Papai, eu estou muito triste. Se houver qualquer suspeita em sua mente, se há qualquer falta de confiança no Belu, não deve se casar. Chega disso, eu não aguento mais. Olha, eu já vi isso antes. Por favor, não fique bravo. A realidade é que não queremos perder um ao outro de jeito nenhum. E é por isso que nós ficamos tão nervosos desse jeito. Os oceanos têm ondas grandes. Saia agora, eles estão entrando. Saia! O Adnan foi na casa de Riva. Eu acho. Quer me matar? Quer que eu tenha um ataque cardíaco? Tinha areia e lama nos sapatos dele. Por que ele iria lá assim, do nada? Isso não é impossível. Eu tenho certeza que a Katia contou tudo pra todo mundo. Esse é o momento. Vamos embora à noite. Não seja idiota. Fora daqui. Vai, sai. Você quer fugir desse casamento. Eu sei disso. Admita. Eu imploro pra você. Eu imploro. Saia desse quarto. Nós não temos nada a perder. Só vamos ganhar com isso. Eu vou estar casado e longe dessa casa com a Nilay daqui a alguns dias. Você tem 10 dias. Isso não é muito tempo. 10 dias pode mudar muito. Vou organizar tudo. Alô? Temos que conversar. Não dormi a noite inteira. Precisamos tomar logo uma decisão. Eu já tomei a minha decisão. Aceite isso. Tenho tudo planejado. Vamos embora daqui. Vamos deixar tudo. Vamos deixar tudo e todos para trás. Estamos perdendo tempo. A hora do casamento chegou. O Adnan está nos perseguindo. A Mademoiselle vai contar a qualquer momento. Você não vai ficar na minha vida. Nem mesmo se eu terminar com ela. Você me ama e não vai desistir de mim. Eu não vou perder as minhas esperanças. Vou esperar por você até o último minuto.
Belu, é a Bitter. Não quero atender o telefone, deixa tocar. Eu atendo pra você. Não, não, eu não quero que... Alô? Belu, vem pra cá agora. É o Bulan. Ah, desculpa, eu não sabia. Estão fazendo a barba. Ele não pode atender agora. Estou ocupado. Está bem, fala pra ele me ligar logo. Aconteceu alguma coisa? Claro que não, eu só preciso falar uma coisa pra ele. Você me chamou e eu vim. Perdemos muito tempo, amor. Bitter. Não faça isso. Eu já cuidei de tudo. As passagens de avião, as fotos de onde vamos morar. Eu vim lhe dizer adeus. Prejudiquei muito você. Me magoei. E continua me magoando. O peso das minhas atitudes é insuportável. Nós já causamos problemas demais àqueles que amamos. Foi uma paixão, mas... já acabou. Só quer se assegurar de que eu não causo mais problemas. Sei que você não fará isso. Não tenha tanta certeza. Se quiser, eu me ajoelho e imploro. A Nilay vale tanta humilhação. Bitter. Você não me ama. Está com raiva. Cheia de ódio. Está confusa, Bitter. Eu não sei o quanto vou ter que me humilhar para poder provar o meu amor por você. Não use a Nilay para se vingar. Não posso deixar a Nilay. Ela morreria. E se eu disser que eu não tenho pena? Eu não suporto vê-la junto com você enquanto a dor me consome por dentro. Essas lágrimas são por mim ou pela Nilay? Eu sinto tanto. Pode fazer o que você quiser. Bitter. Sempre achei que só estivesse se sacrificando. Bitter. Eu esqueci de como você é egoísta. Desculpe por tudo o que eu fiz com você. Acreditaram, o Adnan quer o divórcio. O que disse ao meu tio? Eu não tive que dizer nada. A ideia partiu dele. Você pode acreditar, ele quer se divorciar. Não acredito em você. O que você fez? O que foi que você fez? Eu juro que não fiz nada. Se não quiser deixar a Nilay agora, eu posso esperar. Pode ir me buscar depois de alguns meses para evitar um escândalo. Não ouviu o que eu disse hoje de manhã? Eu lhe dei adeus para sempre. Acha que a Nilay vai morrer? Não se preocupe, se deixar a Nilay, ela não vai fazer nada. Por isso está relutante. Ela não mente, ela não tem nenhum plano na cabeça. Simplesmente me ama, sem exigir nada. Se eu a deixar, a Nilay realmente morre. Vou ligar para você de manhã. E perguntar mais uma vez antes que seja tarde demais. São más notícias? Está bem. Até amanhã, então. Até logo. O que aconteceu? Não foi nada. Todos se foram e eu estou aqui. Bitter, você está bem? Aconteceu alguma coisa? Eu me sinto no vazio. Você ganhou. Perdi a minha honra. A minha dignidade. O meu orgulho. Eu não entendo. Hoje todos vão saber da verdade. Bitter, o que está dizendo? Esse assunto já ficou no passado. Fique longe dessa casa o mais rápido possível.
Logo, uma tempestade vai se abater sobre ela. O Belu está traindo a Nilara. E está traindo o senhor também. A Peter vai confessar tudo. Faça alguma coisa. Peter! Meu amor. Ouça, estou indo para aí. Eu sabia. Não conte nada ao meu tio. Falei com a sua mãe. Por favor, não destrua o nosso futuro, Peter. Está bem. Peter. O meu tio está aqui. Está com o BC. Falou alguma coisa? Não, nada. Peter! Você me deixou porque não quer deixar a Nilay. Mas com isso está me matando. Peter. Peter, abaixe essa arma, por favor. Abra uma porta! Você falou que a Nilay é uma flor que não pode morrer. Mas e quanto a mim? Peter, abaixe essa arma, por favor. Você quer que eu morra, é isso? Vai correr o risco de me perder. Perder. A mim? Peter, a arma. A mim, meu amor. A sua, Peter. Você era como um filho para mim. Era como meu filho. Eu te amava. Peter e Orioglu. Eu sempre tive um lugar para onde ir. Se eu não fosse o homem que sou, um homem sem honra, todos têm um caminho a trilhar. Passo de um grande covarde. Não tive coragem. Sou um homem desprezível. Nem sequer segurei a sua mão. Apunhalei pelas costas. O homem que me chamava de filho. Eu sou um assassino. Eu matei a todos. Matei a mim mesmo. Tenho vergonha de dizer isto. Mas eu... amo você. Muito. Agora eu vou fazer. Só o que me resta fazer, Peter. Vou abandonar tudo aquilo que exige coragem e... comprometimento, como eu faço toda vez que estou... com problemas que exigem uma atitude minha.